Fala, rapaziada do canal Mundo dos Trinca Canto e Fibra. Sou o Peçanha, criador aqui do canal. Tô aqui com o Trincaferro Joke, tá? Cantando aqui na rua aqui de gaiola na mão, mostrando para vocês aí que o passarinho canta em qualquer lugar, tá? Rapaziada, esse manejo que eu tô fazendo aqui nada mais é do que a paciência que eu tive, né, de esperar o passarinho aprontar. Então, esse vídeo vai para você que está impaciente aí, tá? E não sabe, né, o que fazer para o seu passarinho cantar, né, de gaiola na mão. E eu falo para vocês uma coisa que eu aprendi com o tempo: o passarinho, quando chegar na época dele de temporada, ele vai cantar, se ele tiver confiança em você, principalmente. Então, você precisa esperar o tempo do seu pássaro, né? E dar alguns alimentos que vai foguear ele. Nós estamos em junho, passarinho cantando dessa forma que vocês estão vendo aqui, de gola na mão. Não está cantando mais porque ele está comendo agora, tá vendo? Porque senão estaria botando muito mais velocidade, tá? Resumindo tudo que eu quero falar para vocês aqui, para o vídeo não ficar grande. Esqueçam esse negócio de pegar o passarinho e com 3 dias achar que o passarinho vai estar cantando assim na sua mão. Ele precisa ter confiança com você. Então, a melhor época para você comprar um passarinho aí, para quem gosta de passarinho cantando galo na mão no meio da rua assim, é você comprar antes de dele entrar na muda, para fazer uma muda na sua casa, né? Se adaptar com o seu clima, né? O clima da sua casa, para então você começar a passear com ele. Esse passarinho é um passarinho de torneio, geralmente eu não passeio com ele, mas eu resolvi fazer esse tipo de vídeo assim para vocês, se vocês veem que não é só questão de passarinho de torneio e passarinho que não é de torneio, não existe isso. É passarinho que canta. Então, todo passarinho que é bom, com certeza ele vai ter uma disposição melhor para cantar, mais velocidade. Mas uma coisa eu falo para vocês: o passarinho pode ser ruim, tá? Ele pode ser ruim, mas se você fazer um manejo, ele vai cantar na sua mão, não vai? Talvez não cante igual esse aqui, tá cantando na minha mão assim, né, com velocidade, né, eu cantando muito. Mas ele vai cantar. Então, rapaziada, primeiro ponto aí: tenham paciência, espero o passarinho aprontar. O jogo tá pronto, cara. Por isso que ele tá cantando assim, tá? Fiz o manejo com ele durante a muda, né? Depois fiz o tratamento com a vitamina do campeão. E hoje o passarinho tá assim, tá? Passa um caminhão ali, mas ele vai cantar com o caminhão tudo. Caminhão não, é um trator. Passando um trator. Então, rapaziada, quando a gente mostra pra vocês os vídeos aqui, nada do que eu faço, que eu mostro vocês no canal, é invenção não, tá? Eu só mostro aquilo que eu faço. Eu jamais vou mostrar alguma coisa pra vocês que eu não faço, tá? Então, tá aí. Provado que o Diogo também canta de galo na mão, canta em qualquer lugar, tá? Eu queria deixar um detalhe pra vocês. Um detalhe importante, que vai valer muito a pena você ter chegado até aqui nesse vídeo. Se você chegou aqui nessa parte do vídeo e não viu o restante aí, volta aí no vídeo, tá? Assiste o vídeo completo aí para você conseguir ligar as ideias aí, tá? E esse passarinho aqui, ele geralmente costuma aprontar pro final de julho, tá? Ele geralmente costuma aprontar pro final de julho. Mas eu tenho certeza, se eu puxar no torneio hoje, ele vai cantar bem. O que levou esse passarinho a aprontar logo no começo da temporada? Que nem começou, na verdade, né? Uma pré-temporada, aprontar desse jeito. E o que isso vai interferir na temporada? Falo para vocês agora. Esse passarinho vai cantar muito na temporada, porque ele já está pronto praticamente, sem fêmea e sem nada, né? O que levou isso? Com certeza foi o alto teor de vitamina E que é encontrado na vitamina do campeão. Tenho certeza disso. Então, você suplementar seu passarinho é mais do que necessário, tá? Outra coisa aí que levou esse passarinho a aprontar desse jeito assim, já tá aberto desse jeito, foi a questão da fêmea. Ele fez a muda todinho longe da fêmea. Não tem fêmea lá em casa dele. Não tem nenhuma fêmea lá em casa, na verdade. Então ele conseguiu fazer uma muda sem interferência de fêmea, tá? Com certeza
Isso fez ele já começar a cantar assim, porque ele necessita da presença de uma fêmea, né? Ele começou a cantar para querer já acasalar para ter filhote. Porque o que faz o passarinho cantar é a vontade de fazer, né, o sexo com a fêmea. Então, com certeza foi isso. Eu tenho certeza disso, tá? Espero que vocês tenham entendido aí a nossa ideia aí, tá? Quem gostou desse vídeo, deixa seu like. Se não quiser dar o like pra mim, dá pro João, porque ele merece, né, rapaziada? Se inscreve no canal aí, tamo junto. Mundo 5 é Canta e Fibra. Valeu!